Kovacs catou. Vai, cacete. Beleza. Vai cair, vai cair. Beleza. E caiu! Aí, se cair, eu ponho a nota dele no Facebook da outra hora. Mas acho que foi uma boa série. Tá, o Calvin em primeiro, 14-20. O croato Kovacevic, 14-15. E o belorrusso em terceiro, com 13.700. Gente, desculpa aí pela transmissão, mas...